Não vai mandar ele sentar, não? Não vai mandar ele sentar, não? Ah, senhor. Senta, seu Benito, senhor também, não é? Vai avisar sua tia que o noivo dela tá aqui, vá. Vá, não chama não, Regina, eu escutei de lá de dentro. Eita, que Benito resolveu aparecer de novo, né? Logo hoje, Benito, que Mariana... Lara, tá... Cumprimente o noivo, não é? Cumprimente seu noivo. Oi, Luíde. É. Mariana saiu mesmo, seu Benito. Foi, né, Sara? Saiu. Saiu e parece que vai demorar. Vai demorar, é. Tudo bem, não tem importância, não. Se a senhora permite, eu vou esperar um pouco, porque eu tô precisando muito falar com ela, sabe? Seu Benito, quer esperar mesmo, não é? Se está decidido, então fique a gosto, seu Benito. E aí? Vamos entrar pra tomar um cafezinho de Donona? Eu gostaria mesmo era de conversar um pouquinho mais com você ainda. Tudo bem? Ah, Julia, eu já tomei muito seu tempo, não é? Você já deve estar aborrecido tanto me ouvir falar, de falar todos esses meus problemas. Não, pelo amor de Deus, não fala isso não, viu? Não fala mais isso não. Você não me aborrece nunca. Não, ô Ciro, procure ficar tranquilo. Uhum. Claro, claro, vai dar tudo certo. Tá bom, eu mesmo falo com a nova governanta de Maria Helena. Tá, sim, nós combinamos os detalhes. Tá legal, saudade, tá legal. Agora tem uma coisa esquisita aí. Por que eu não posso falar pessoalmente com a governanta? Ah, sei. Compreendo. Tá. Tá, saudade, eu vou desligar agora que chegou uma pessoa aqui. Tá. Tá, um abraço. Alguma coisa que eu não posso ouvir? Acertou. Alguma coisa que eu não quero que você ouça. Desligou o telefone, devia ter alguém por perto. Deve ser minha irmã. Poxa, Haddad, você desculpe te prender essa hora aqui, mas eu preciso muito falar com você. Algum problema lá na casa? Mais ou menos. Vocês têm que se apressar em tirar a Maria Helena de lá. Enquanto eu posso ajudar. Porque ele já está desconfiado. Desconfiado do quê? O que aconteceu? A mancada foi toda minha. Naquele nosso telefonema, eu deixei escapar o seu nome. A enfermeira ouviu e... Maria Helena já sabe. Nós tivemos uma conversa muito séria. Conversa essa que foi interrompida. Eu já sei, Haddad. Sabe? Sei. Eu sei que o Ciro e a Maria Helena são irmãos. Não adiantou esconder muito tempo de mim, como vê. Ela... contou tudo? Não. Não, ela não me contou tudo, mas você vai me contar os detalhes agora. Por que esse clima, hein? Se eles são irmãos, por que vivem separados?